Gaat hij nou weg omdat wij eraan komen? Hij zal die mogen schaften. Mooi. Echt wel. Olha o galpão da Mariade lá, olha aquele branco lá, tá vendo? 130 reais. Aqui não tem retorno não, viu? Se estiver ultrapassando aqui. Não é acreditável. Ainda ele bota um peso aqui, ó.
cidade. Passa pra casa. Olha o Juazeiro lá de Petrolina, agora apareceu bem. 130 metros. Nossa. Olha o galpão da Maria de lá, olha aquele branco lá, tá vendo? 130 metros. Aqui não tem retorno não, viu? Se já ultrapassando aqui. Não é acreditável. Ainda ele bota um peso aqui, ó. Schaften. Mooi. Echt wel. Olha o galpão da Maria de lá, olha aquele branco lá, tá vendo? 130 metros. Aqui não tem retorno não, viu? Se já ultrapassando aqui. Não é acreditável. Ainda ele bota um peso aqui, ó. Way up the hill though. Copy.